Admita, burro, estamos perdidos. A gente não está perdido, seguimos exatamente o que o rei falou. O que foi que ele disse? Ir para a parte mais escura e densa da floresta. Tudo bem. Passar por árvores sinistras com galhos assustadores. Certo. E esse arbusto aqui, que é a cara da Fafá de Belém. Ah, moleque! Majestade, está na hora de escolher sua noiva. Tá legal. Vamos ver as garotas. Deixa eu ver. Odiei seu cabelo, chupou limão, jaburu, jabucreia, jaburanga. E já sei, você tem grande personalidade. Wife ou wife? Ah, se começar com why, deve ter vindo de Minas Gerais. Seu prego! Eu não. Ai! Taca a mãe pra ver se quica! Meu nome é Cadu Maverick, do Rio de Janeiro. E tu? Não, não sou do Rio de Janeiro, não. Eu vi o que é muito engraçado.